Mais dois convidados neste CNN Top Story para abordarmos outra daquelas que foi uma preocupação, foi repetida ao longo do dia de ontem. José Campos e Matos é especialista em infraestruturas e também Carlos Mineiro Aires, presidente do Conselho Superior de Obras Públicas. Muito bom dia a ambos. Carlos Mineiro Aires, efetivamente, ao longo do dia de ontem ouvimos essa preocupação que tem a ver com a construção, se os edifícios precisam ou não de ser melhorados em diversos pontos do país para lidar com esta ameaça dos sismos. Qual é a sua leitura? Muito bom dia. Começo por cumprimentar os espectadores e, obviamente, agradecer o convite. A minha perspectiva, suponho que coincide com a perspectiva que tem a comunidade técnica em Portugal. Portugal está longe de ter um edificado que ofereça garantias. Nós, se olharmos para o que foi a história da imposição das leis, nós fomos dos países pioneiros, em 1958, que tivemos o primeiro regulamento, um decreto-lei, relativamente ao cálculo de estruturas sísmicas, mais tarde, em 60, foi aperfeiçoado, depois, em 80, uma grande melhoria. Depois, curiosamente, nós participámos na feitura dos eurocódigos, nomeadamente o eurocódigo que diz respeito à assistência sísmica das estruturas, e, à portuguesa, fomos dos últimos países a obrigá-lo. Mais ainda, com uma curiosidade, durante um período, os projetistas e aqueles que faziam estudos para isto, usavam os eurocódigos, quando o que estava em vigor era ainda o decreto-lei ou a lei sobre o cálculo de sismos. Isto é, aparentemente até poderiam estar em cumprimento. Mas isto para dizer que, se nós olharmos para o edificado e o que foi o passado, todo o parque antigo, esse não respeitou e não estará, com certeza, em condições. E, portanto, para um sismo de dimensões momento, mais significativas... Depois dos anos 80 e 60, até não vamos tomar ser tão negros, assim, a partir de 80 é óbvio que as coisas mudaram, e se houve respeito, e que está por fazer o levantamento ainda, sobre as exigências e sobre as fiscalizações e sobre a consciencialização na construção de novos edifícios, e eu estou a crer que, na maior parte destes casos, que sim, mas haverá outras questões, temos um problema, obviamente, de resistência sísmica. Pois temos um fenómeno novo, que é a questão da reabilitação urbana. Tem-se feito coisas extraordinariamente boas, mas também se tem feito coisas extraordinariamente más, porque muitos dos edifícios que estão a ser convertidos, e aí tem a ver com a forma em como os promotores abordam os seus interesses, são colocados no mercado do arrendamento local, basicamente, com operações de mera cosmética, sem esforços sísmicos interiores, e, portanto, obviamente que temos aqui um problema grave. Muito bem. E é por isso é que eu digo que é muito imprudente e pouco recomendável dizer que Portugal tem o edificado em condições e que tem condições para resistir a uma tragédia destas. É mentira. É mentira, absolutamente mentira. Os países mais ricos, com melhores condições, falo dos Estados Unidos, no Japão, etc., também não as têm. E em Portugal, basta olhar para o edificado e passear pelo país. Para concluir, Carlos. Atenção, Portugal não é só Lisboa. Esquecemos muitas vezes disso, não é só Lisboa e Porto. É para passarmos pelo país, olharmos para o Algarve, que em 1755 foi a zona mais afetada, para percebermos, ainda ontem isso foi focado aqui na televisão, para percebermos o que é que podemos ter perante nós no caso de acontecer um sismo com magnitude maior do que aconteceu ontem. José Campos e Matos, muito se falou, por exemplo, das escolas, dos hospitais. Um sismo com uma magnitude superior de 6 ou 7 teria-se, sem dúvida, danos significativos, tendo em conta aquela que é a preparação dos edifícios em Portugal para estes fenómenos? Eu diria que as escolas e os hospitais, por um lado, obviamente que sendo infraestruturas de caráter mais crítico para a sociedade, obedeceram, houve aqui um investimento numa perspectiva de também de tentar torná-los, de certa forma, antissísmicos, como foi o caso, por exemplo, do Hospital de Coimbra, que se fez uma reabilitação em que se colocaram, no fundo, protetores antissísmicos. E, portanto, eu diria que este tipo de infraestruturas, nomeadamente os hospitais,
têm que ser olhadas e foram ou estão a ser olhadas de uma forma diferente da habitação como um todo, tal como o colega Mineiro Aires acabou de transmitir. No que respeita às escolas, houve de facto recentemente uma renovação também grande, um investimento grande na parque escolar, não foi assim há tanto tempo quanto isso, mas houve muitas escolas que de facto não sofreram esse investimento, não sofreram essa reabilitações e reconstruções, e portanto eu acho que é uma pergunta que não se pode dizer zero ou uns, na engenharia não há zero ou uns. Eu acho que o que obriga aqui é que obriga a uma reavaliação do património existente e, portanto, uma reavaliação séria à luz dos códigos que temos atualmente a nível internacional. São bons códigos. Carlos Mineiro Aires, muito rapidamente para concluirmos também, perante um sismo grave, a sua expectativa é que eventualmente os edifícios mais antigos não resistam, é preciso fazer rapidamente uma reavaliação e agir o mais rapidamente possível também, pergunto? Vamos ver, eu por acaso hoje num jornal de referência eu assino um artigo em que faço uma proposta, né, claro. É óbvio que é necessário ter um levantamento exaustivo e um conhecimento exaustivo, e o Estado é o primeiro interessado em ter esse conhecimento de qual é que é a realidade do edificado. Nós não podemos andar aqui, estes assuntos só se falam quando há precisamente sismos. Nós passamos anos sem focar nisto, enquanto os engenheiros não. Os engenheiros falam em todos os eventos e periodicamente na questão da sismologia e do risco sísmico. Aliás, Carlos Mineiro Aires, nesse artigo que escreve no Público, diz que quanto mais tempo passar, pior é. Não, pior é e mais nos vai pesar na consciência. Atenção, os danos que vierem a ocorrer no futuro vão pesar na consciência de quem não tomou decisões atempadamente. Isto é uma tarefa gigantesca, fazer esse levantamento, corrigir as coisas, fazer os reforços sísmicos que houver a fazer, mas se nós quisermos ter um país o suficientemente resiliente para dar resposta aos sismos, temos que iniciar isso, temos que iniciar. É óbvio que é utópico dizer que vamos resolver tudo, é uma utopia, mas temos que tentar resolver muito o bem. Máximo possível para mitigar as consequências. José Campos e Matos, efetivamente não há milagres, perdoa uma expressão, mas num sismo de grandes dimensões há edifícios que naturalmente não vão aguentar, mas pode-se prevenir isso também do ponto de vista da construção? É preciso olhar também para estas infraestruturas mais antigas e melhorá-las dentro do possível? Muito rapidamente. Claro que sim, tal qual como foi anteriormente dito também pelo engenheiro Mineiro Aires, eu acho que obriga a um investimento grande para fazer um levantamento, perceber a realidade, o que é que existe, o que é que temos, uma fotografia, e perante este cenário quase definir certificações sísmicas, por exemplo, em que nós possamos no fundo garantir que estes edifícios estão preparados ou não para determinados tipos de sismos, e seria começar precisamente pelo aquilo que são as infraestruturas críticas para a sociedade. E portanto eu acho que já se está a dar os primeiros passos, eu não estou a dizer que não se está a dar, nomeadamente as infraestruturas críticas já se está a dar, mas realmente o edificado é tão grande que isto tem que ser feito de uma forma progressiva, mas tem que ser feito, porque se não for feito, quanto mais adiarmos isto, mais próximos estamos de haver um evento de maior magnitude e em que poderemos ter consequências, e o peso, tal também como foi dito, vai nos ser também maior. José Campos e Matos e também Carlos Mineiro Aires, o nosso tempo é sempre um bem escasso. Agradeço a ambos a presença e as explicações aqui na CNN Portugal. A informação